dark. We are nothing more than dust. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Salve galera, bom dia, meu abraço. Mais uma no chão, graças a Deus. Fazendo pinchamento aí. Quase vazio o carrão. Positivo. Estamos aqui em Garapuava. Se Deus quiser, deu tudo certo a viagem, graças a Deus, né? Descarregando aí. Boa. Choveu barbaridade pra cá. Minha nossa. Acho que meio que o Paraná meio que inteiro choveu. Chuvaiado e com força. Peguezinho de adubo aí. Fazendo o pinchamento do adubo. Galera, tamo aí com o Ganso, amigão aí, ó. Você nós conversava pelo zap bastante, né, Ganso? Isso aí. E hoje deu certo aqui em Garapuava de nós se encontrar aí. Eu mandar um abração pro Murilo também, o irmão dele. Gente boa aí. Positivo, Murilo? Um abraço, e Deus abençoe. Como é que é o teu pai? Mário. O Mário. Tucabala. Tucabala aí, ó. É nós. Murilo, Tucabala, o Ganso e tudo gente boa, tá bom? Deus abençoe vocês aí. E é nós. Nós sempre conversava no WhatsApp, sempre tava trocando uma ideia, mas nunca dava certo, né, gente? Deu certo. Se encontrar, e hoje, graças a Deus, ele ia lá em Castro, quando ele tava em Castro, eu tava em outro lugar, e assim ia, mas hoje deu certo, graças a Deus. Tá bom, bicho velho? Deus abençoe. Um abraço aí, galera. Valeu, tamo junto. Descendo a serrinha do Garapuava, hein? Fizemos descarrego, como vocês viram. Tempinho fechado, choveu a noite inteira. Cheguei era 11 horas da noite ali naquele posto Copa, chegando em Garapuava. Aí quando foi 3 horas começou a chover. Já tinha chovido antes, né? Chovido e parado. Aí 3 horas começou a chover. Aí era me ter levado numa fazenda lá no Pinhão, mas com chuva, disse que não ia nem quando tá tudo chuteira. Aí descarreguei ele no Garapuava mesmo, na cidade ali. Aí eles vão levar com o truque quando melhorar o tempo aí. Positivo? Tá descendinho, hein? Vou dar um abração pro Ganso. Ganso, velho, faz hora que nós conversamos no zap. Embora namorar perto um do outro aí, não dava certo os encontros. Quando eu tava no lugar, ele tava no outro. Uma imprudência, ó. Acontece acidente, né? Embora namorar perto um do outro, os encontros não dava certo, mas hoje deu. Satisfação aí, Ganso, tá bom? Aí tem um jacarezão e pedi pra ele me mandar umas fotos. Se ele me mandar as fotos, eu vou pôr na sequência do vídeo pra vocês verem. Tá bom, galera? Vamos que vamos, em busca do Ponta Grossa aí, ver o que tem, se carregar mais alguma coisa ou vamos embora pro QTH aí.
Bonita vista, né, que fica, ó. Aqui tem um mirante. Bobeei, devia ter até parado ali pra dar uma olhada. Olha que lindo. Nossa. Show de bola, né? Tamo aí, galera, com o Walter e com o Thiago aí, ó. Daí, beleza? Manda um salve pra galera, hein? Salve aí, rapaziada. Salve aí, se inscreve aí, compartilha, deixa o like aí. É nóis. Mandar um salve ali pro Anderson lá, hein? É, nosso ponta firme. Aí, Anderson, tamo junto, é nóis. Salve, salve. Um alô lá pro Babalu lá, ó. Aí sim, aí, Babalu, camisetona do gangue representando aí. É nóis, galera, tamo nóis, junto. Falou. Valeu. Tamo aí, galera, com o James em Ponta Grossa. É nóis aí, ó. Ele tem um canalzão no YouTube, hein? Passa lá, James Henrique. Queria mandar um salve pro Vitor, pro Gabriel e pro Alifer, que joga com nós. E Eduardo também. Vitor, o Gabriel, o Alifer e o Eduardo. É nóis, canal. Tamo junto. É nóis. Como é que é o nome do canal? É D-I-E-I-M-E-S. Henrique, daí. James Henrique. James Henrique, galera. Vamos se inscrever no canal dele lá. É nóis. Tamo junto. Valeu. Tamo em casa aí, galera. Samuel veio comer uma carninha com nós. Começou a chover pra variar, né? Um pouquinho. Chovendo faz horinha já. Bom que umedece bem, que tá tudo seco, né? 35ão ali. O 24ão dele. E o 113. Positivo? Aí, galera, 24ão aí, um dos mais altos que tem, ó. Show de bola o carrão, né?
Samuel e gente boa pra caramba. Fizemos uma carninha. O Lipe. Ah, mas não é o Corona. Show o carrão nome, ó. Show mesmo. Pena tá escuro, mas... Olha o primeiro eixo, ó. Esse é o primeiro. Eixo do meio. E o último eixo, ó. Show de bola. Com Deus, meu amigo. Deus abençoe a viajada, hein? Olha a altura.